Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Dá bom dia, Cissa? Bom dia, queridos! Bom dia pra vocês! Meus amores, hoje eu já comecei o vídeo aqui arrumada, porque a gente vai no mercado. Porque hoje o vídeo vai ser o desafio dos 5 reais, gente. Vocês pediram muito pra gente fazer, por isso que a gente vai fazer pra vocês. Só que assim, ó, a gente não vai fazer comigo fazendo aquele desafio dos 5 reais. Vai ser quem? O Reginaldo que vai fazer. Mas por quê, gente? Como vocês sabem, eu amamento a Laurinha, então eu não posso ficar nessa dieta aí sem comer, porque a Laurinha depende do meu leite, gente. Então, o Reginaldo vai fazer esse desafio. Mas pra quem não conhece esse desafio, eu vou explicar pra vocês. O Reginaldo, ele vai ter 5 reais pra comprar o café da manhã dele, o almoço e a janta. Ou seja, tudo que ele for comer no dia dele, ele vai ter que comprar com esses 5 reais. Só que assim, ó, a única coisa vou me lascar todinho hoje. Eu quero, já tô só pensando o que que eu vou... Porque se eu comer bem no café da manhã... Eu não vou almoçar nem vou jantar e o que que vai acontecer no final? Eu vou morrer. Então eu tenho que distribuir esse dinheiro, que é muito, né? 5 reais dá 10 pãozinhos, pô. E é uma coisa assim, ele só vai poder comer aqui em casa, que é tomar, na verdade, é água, gente. Porque também se eu cortar a água dele, o bicho morre, né, amor? Pelo amor de Deus, pelo menos água, né, Ana? Então, é o que eu combinei, você vai poder tomar água. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Então você vai poder tomar água só. Só que uma coisa assim, ó. É muito boa, o que você comprar, o que você comprar, você não vai poder usar o açúcar de casa. Nem o sal, nem tempero, nem nada. Nada? Nada, nada, nada. É só o que você comprar que você vai comer. Então você tem que comprar uma coisa que não vai precisar açúcar, nem sal. Te vira, meu filho, te vira. Anne, se a gente estivesse morando no interior, eu ia buscar, sabe o quê? Fruta no pé. Eu ia ficar, era 2 semanas desse jeito, porque... Aí eu podia comer fruta, né, do pé, né? Se você ganhar alguma coisa numa padaria, se você pedir, você pode comer. Sério? Você não pode gastar mais que 5 reais. Então tá bom. Beleza? E ali, ó, o João tá ali com a Laurinha, deixa eu mostrar ele pra vocês. Aqui, ó. Bom dia, família. Que Deus prepare um bom dia pra vocês. E aí a gente vai lá comprar pão agora. E aí o Reginaldo, eu vou dar os 5 reais pro Reginaldo. Ele vai se virar com os 5 reais dele. E a gente vai comprar pão pra gente, pra Cissa, pro João. Porque a gente vai tomar aquele café bem reforçado, né? Mas... Eu nem sei o que eu vou comprar, mas... Lá você vai ver, então. Vou bora pro mercado? Pensar certinho. Bora pro mercado. Tô ansioso pra tomar café, mas tudo, né, mãe? Meus amores, o que que eu vou pedir pra Anne fazer? Pra mim, fazer um favor pra mim. Você vai comprar quantos pãozinhos? A gente comprar 8 pãozinhos. Ela vai comprar 8 pãozinhos, certo? Aí eu vou pedir 9 pãozinhos pra mulher. E vou pedir pra mulher cortar metade... E colocar metade num saquinho pra mim, porque eu vou comprar uma banana também. Eu vou comer metade de um pão com banana. Aí você faz isso aí pra mim? Tá, você quer que a mulher coloque meio pão no meu pacote? É, 8 pão e meio. E metade vai pesar pra você ver quanto que dá. Pra ver quanto que dá. Se der muito caro, aí eu só vou comer banana, entendeu? Vamos ver quanto que vai dar meio pãozinho. Então você faz isso pra mim, né? Tá. Então tá bom. Então vamos lá ver se a mulher corta metade do pão, né? E põe no saquinho. 9 pãozinhos. É, só que aí você pega assim, um pãozinho, você pega a metade, quebra ele na metade, coloca num saquinho pra mim separado, entendeu? E coloca 8 pão e meio no outro saquinho, entendeu? Só pra pesar separado. 8 pão e meio num saco. E meio pãozinho no outro. No outro, é isso. Vai dar isso no meio amassadinho. Não, dá. Tem que dar 40 centavos. Quer achar uma banana bem pequena pra não dar. Pra não ficar cara, né? Pra não ficar cara, entendeu? Essa aqui tá muito gorda, mano. Essa aqui tá bonita, pô. Oh, cuida do seu café da manhã, né? Essa aqui tá pequenininha, ó. Essa aqui tá pequena. Aqui não dá pra pesar, só no caixa. Mas dá pra você só ver as gramas lá naquela balança lá. Aqui, gente, o quilo da banana, cadê o preço do quilo da banana? Banana aqui, ó, banana branca, R$1,99. Então vamos lá naquela balança ver quantas gramas vai dar. A gente tem uma noção do preço, né? Ah, mano, vai dar 20 centavos. Aí, tá bom, então. Vou deixar pra eu poder comprar o meu, almoço, minha janta, né? E agora, Reginaldo, o que você vai fazer com isso daí?
que eu vou fazer? Ah, que é isso? Eu vou pegar um hambúrguer. Um hambúrguer só. Tá quanto? 80 centavos. 89 centavos. É, 90 centavos. Eu vou pegar um hambúrguer, um macarrão. E se der, né? Um molho. E eu vou pegar esse hambúrguer, vou macetar ele e fazer tipo como se fosse uma carne moída. Tu é espertinho, mano. E vamos ver no que vai dar. Não tô esperto. Eu não tenho nem tempero, mano. Eu vou ter que improvisar. Então você vai levar um hambúrguer só. Um hambúrguer. Mas tem que ver a marca lá, ó, que tá na promoção. Hambúrguer em Texas. É esse aqui, ó. Como vocês sabem que eu como bem, que eu como muito, entendeu? Eu consegui achar aqui um macarrão. Quanto que é, mano? R$1,99. Cadê? Aqui, esse ó. Aqui, ó. Aqui, gente, tá promoção. Tudo tá conspirando ao meu favor, gente. R$1,99. Peguei aqui. E ainda é um macarrão bom, pô. Esse aqui é o de... E parafuso, parafuso. Esse daqui dá um panelão de macarrão. Mas não fica de olho, é pra mim, viu? Agora eu vou atrás do molho de tomate. Bora lá ver o molho de tomate. Gente, não tem molho muito barato aqui nesse mercado. Esse daqui, ó, R$1,19. É o mais barato que tem, ó. Eu não conheço a marca, mas deve ser boa. Se não for, vai ser. Tô fazendo um desafio, cara. Tem que, por R$5, comprar meu café da manhã, o meu almoço e minha janta. Vamos ver se vai conseguir. R$5, sim. Pode passar aí. Vamos ver se... Cartão de desconto tem? Hã? Tem não. Não. Deixa a banana por último, porque se não der, eu não compro a banana. Você já viu? Pode passar. Bicho. Dá sim, dá sim. Quase 46, vai passar a banana. E ainda sobrou dinheiro, viu? Gente, ó, esse aqui, ó, R$4,63, Reginaldo, R$5, sobrou 37 centavos de troco, Reginaldo. R$5, viu? Vou passar bem, viu? Compre uma balinha que esses 30 centavos você vai avançar a vida durante o dia. Caraca, Reginaldo, aí sim! Estou vendo que eu vou passar bem hoje, viu? E ainda sobrou 35 centavos. Aí sim, você devia ter comprado uma balinha, amor. Mas eu vou comprar uma bala pra mim. Vou comprar. Ai, meu Deus. Olha a felicidade de quem vai comer. Eu quero só ver se vai ficar bom esse macarrão com hambúrguer aí. Olha o meu café da manhã, gente. Eu acabei de fazer o meu leitinho com café quentinho aqui, bem gostosinho. Aqui tá meu pãozinho com manteiga. Eu acabei de passar manteiga no meu pão. E você, Reginaldo? Você sabe o que que... Ó, se eu quisesse comprar um pão inteiro, eu não ia dar pra comprar um pão inteiro, porque o pão tá caro. Uma outra metade ia dar 40 centavos. Eu só tenho 35 centavos. E o que mais me dói, sabe o que é? O leite de café, que eu vou ter que tomar, né? Água. Porque eu te disponibilizei a água, né? Mas o meu almoço tá garantido, a minha janta. Seu almoço tá farto, né? Tá garantido. Aqui é meu pãozinho, metade de pão. Eu vou comer tão devagarzinho. Eu vou comer tão devagar. Ela tá risada. Vou poder saborear. Você dá risada? Dá risada não, mãe. Eu vou comer devagarzinho pra poder, entendeu? Render o estômago. Vamos lá, né? Bora tomar café. Thank you.
obrigado. Você tá sentindo o cheirinho do meu café. Tá uma delícia, hein? Os humilhados serão exaltados, Anny. Nem vendo que eu vou arrumar, um desafio desse. Não posso, Reginaldo. Eu tenho que comer bem. Tenho que encher a panta. Mas tá gostoso. Sabe o que mata? É a secura. Quer um copo de água? Daqui a pouco eu vou pegar. Meus amores, agora são quase 1 hora da tarde e eu já preparei todo o nosso almoço. Quem vai comer vai ser eu, a Laurinha, a Cissa e o João. O Reginaldo não vai comer. Então eu vou até coloquei aqui, ó, tudo aqui no balcão, porque o Reginaldo vai usar o fogão pra ele poder fazer o almoço dele. Então eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho, ó. Aqui eu fiz arroz, eu fiz até menos arroz, né, porque ele não vai comer. Aqui tem feijão e aqui tem um franguinho assado que eu fiz, ó. Então, a delícia foi um almoço simples, né, gente? Porque eu também não vou fazer tanta vontade nele, né? Aí aqui tá só um suco e uma salada que eu fiz aqui, ó, uma salada de repolho. E aí, aqui, quer ver? Eu vou até mostrar pra vocês. Eu coloquei aqui na mesa, aqui no balcão, né? O macarrão dele, o molho dele e o hambúrguer dele pra ele preparar o almoço dele. E aqui eu já coloquei a panela pra ferver aqui a água e a panela que ele vai usar pra fazer o molho dele. Agora eu vou lá mostrar pra vocês como que ele tá, gente, porque vocês sabem, né? Ele comeu só aquele pãozinho com a banana. Deve tá morrendo de fome, porque até eu já tô com fome, imagine ele. E aí, meu amor? Nossa, você tá com uma cara... Uma cara de abatida, moço. Tá indo bem o desafio? Passando mal, né? Tá passando mal? Tô. Olha a minha tá cara com aqui. Uma carinha mesmo? Olha a minha cara aqui. Eu já tô com dó de você. Você foi aceitar o desafio? Bora, Anny, preparar seu almoço? Não é nem 5 horas da tarde, já tô morrendo. Que no almoço você vai comer bem, porque tem bastante macarrão. Mesmo que tá meio sem gosto, mas você vai comer. A Laurinha tá ali, ó. Laurinha tá dormindo. Eu vou lá fazer minha comida, senão eu tô lascado. Gente do céu, eu tô... Eu consegui nem falar direito. Isso aqui não pode, isso aqui... Não, mas eu fiz uma comidinha simples, Reginaldo. Agora eu vou preparar minha comida, meus amores. Eu tô com a cara... Olha como que eu tô com a cara, gente. Olha aqui. Vou preparar minha comida pra eu comer agora. E o macarrão. Que Deus esteja comigo. Nessa hora. Feel like we're superstars, superstars. Paparazzi specialize, specialize. So roll up the red carpet now, $1 million in the rise, we're aiming for the headlines, headlines. Names written on neon signs, neon signs. Oh yeah, we're just saying yeah. We're just going oh. We're just shouting hey. E aí, Reginaldo, como tá seu macarrão? Nada. Você tá com a cara da fome, gente. Eu fiz só metade, só. A outra metade eu deixei ali. Tá, você tá cozinhando a metade e a outra metade vai ficar pra janta. A metade eu deixei pra janta, né? Tá. E olha que delícia esse macarrão. Mas e o molho, Reginaldo? E o molho? Como você vai fazer pra deixar pra janta? Você vai separar mas a metade? Só um pouquinho, né? Você não vou comer tudo, olha só. Você não vai colocar tudo? Isso aqui, ó. Olha que carne moída, né? Olha tá que não. Delícia, olha. Tá bom. Olha que delícia. Você tá fazendo inveja pra mim, eu sou mais o meu frango ali, meu filho. Olha, e se, tipo, acontecer de você, tipo, um pedacinho do frango, assim... No chão? É, eu posso caiu? Pegar? Não. Caiu. Eu pego. Ai, Jesus, só por Deus, olha aqui. Mostra o meu macarrão aqui, vem aqui, vem. Olha lá. Olha lá meu macarrão, ó. Baba, baby, baby, baba. Tô vendo nada demais desse macarrão aí, gente, não. Você vai ver quando eu montar, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora o prato do Reginaldo que foi. Você sabe o que eu deixei pra janta? Olha só isso aqui. Olha isso aqui. Eu tô lascado, cara. E só isso, Reginaldo? Meu Deus, você não vai jantar. Tô achando que é melhor eu colocar tudo aquilo ali aqui e almoçar bem e de noite eu... Não jantar. Fazer jejum. Deixa eu mostrar, gente. Olha o tanto de macarrão que o Reginaldo colocou no prato. Olha que cheirinho. Tá cheiroso? Cheirinho sem tempero. Deixa eu mostrar pra vocês o prato da Cícia. Deixa eu mostrar, Cícia. Você vai comer, ó, arrozinho, feijão, franguinho, salada e o Reginaldo...
Ai, nada não, que tá bonito, não tá olha feio. Olha o meu, gente. Arroz, feijão, a calabresinha no feijão. Olha só, gente. Olha só, gente. É isso aí, irmão. Vai comer? Dá a primeira... Primeira colherada aí pra nós ir. Vou até pegar a carne moída aqui, ó. Que delícia, que delícia. Passa em casa, viu, gente? Passa em casa. Que gostoso. Tá bom? Tá. Tá gostoso. Dá pra comer. Dá pra comer, dá pra descer, né? The whole world is out of feet, out of feet. The sun shining all the way, all the way. Each and every step we take, step we take. And we ain't scared to make some noise, make some noise. And keep until the morning light, cause don't you know the city never sleeps, never sleeps. At night, would you say yeah? Yeah. We're just going oh, oh. We're just shouting hey. Chegou a hora da janta, meus amores. Eu falo pra vocês, eu já fiz uma sopinha pra gente jantar. Eu já dei sopa pra Laurinha. A Cissa tá aqui, ó, ela até já comeu a sopa também. Que horas são agora, Cissa? 9 horas, gente. Já tá bem na hora da janta. E o que que você vai jantar, meu amorzinho? Eu vou comer sopa. Como assim sopa? A minha sopa. Eu já quebrei aqui, ó, o meu macarrão. Esse é o macarrão que você comprou. Aquele molinho, né? Aquele... Molho que sobrou. Molho que sobrou, que sobrou pouco, né? Então não tinha como eu fazer aquele macarrão de novo, entendeu? Então eu coloquei um pouquinho de água e agora eu vou jogar aí, entendeu? Aí você colocou um pouquinho de água e agora vai jogar um pouquinho de macarrão. E seja o que Deus quiser. Vai virar uma sopinha. É. Mas vai ficar ruim isso aí. Vai nada. Já tá acabando o desafio já. É a última refeição, né, gente? Que ele vai comer, só que também você não vai comer mais nada. É só a sopa que você vai comer. Não, mas aí já encerrou, eu posso comer. Não, vai comer então bem mais tarde. Não vai comer agora, mas você tem que sofrer com a janta. Não, você fora, já sofreu. Não, o desafio vale a pena. Não. Você já, tem que comer. Já valeu? Não, já valeu, mano. Não é essa não, oxi. É até amanhã, Regis. Até amanhã, ficar. Então amanhã eu não tô vivo, né? Amanhã eu tô morto. Deixa eu mostrar a sua sopinha. Oxi. Uma delícia. Vai ficar uma delícia. Delícia, delícia. Então assim que ficar pronta, eu vou mostrar pro pessoal você comendo. Tá. Fechou? Fechou. Fechou. Aí já acaba. Aí já acaba. Tá bom. E aí, amor, tá gostoso? Sua sopinha? Tem que tá, Anny. Tem que tá. É só isso que tem pra comer, amor. Deixa eu mostrar de perto. Mas não ficou feia, não. Tá bonito, ó. Tá parecendo macarrão mesmo, só que... É porque você deixou meio sem caldo, né? Você tá comendo com uma vontade, amor. Com uma fome. Eu não vejo a hora de acabar esse vídeo, né? Não, mas agora que você... Você já comeu alguma coisa sem tempero? Não. Então eu vou fazer pra você, tá bom? Não, obrigada, amor. Obrigada. Fazer pra não você quero, não. Comer. Obrigada. E aí eu quero saber com vocês, meus amores, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, se vocês gostaram desse desafio. Se tiver muito like e as pessoas gostarem muito, vai ter não, um segundo, não vai ter né, nada, amor? Não. Ah, amor. Poxa, amor. Eu não vou fazer, não. Eu passei mal. Né? Se tiver muito like, muito comentário, a gente vai fazer a parte 2, sim, amor. É tudo pro pessoal, amor. Tenho certeza que eles vão adorar isso. Ninguém gosta de ver sofrendo. Então deixem nos comentários se vocês gostaram desse vídeo, se vocês querem a parte 2 desse vídeo, tá bom, gente? Quer um pouquinho? Quer não, amor. Obrigada. Já... Daqui a pouco eu vou comer minha sopinha lá, que essa que a Laurinha comeu. Tá bom. Tá bom? Já encerrou o vídeo? Pode encerrar? Posso guardar? Não, pode. Você tem que terminar, amor. Você tem que encher a barriga. Tá bom. Vamos um desafio pra você. Pode ficar sem. Pode arrumar. Deixei na descrição do vídeo um desafio que eu possa fazer também, gente. Um desafio saudável, que eu coma bastante. Então é isso, meus amores. Deixa seu like, se inscreva no canal, comenta aí embaixo o que você achou. Siga a gente no nosso Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo. Tá bom? Fala tchau. Super beijo pra vocês. Tchau, meus amores. Fique com Deus. Eu estou bem, tá? Tá bem, tô bem, tá tô bem, vivo. Não. Aguentei até agora. Daqui a pouco, quando desligar, eu vou comer. Tudo aquilo que eu não comi hoje, eu vou comer. Tá bom? Tudo bem. Um beijo. Fique com Deus e até... Muito obrigado por ter falado pra eu fazer esse desafio, tá bom? Continuem colocando novos desafios aí pro Reginaldo fazer. Grande beijo. Tchau. Gente, vou mostrar pra vocês o que que o Reginaldo tá fazendo. Papai, papai! O que que você tá fazendo, papai?
estão matando minha vontade. Olha, a gente comendo arroz, pegando a sopa, da minha sopa ali embaixo, ó. Cara, eu comi dia todo, não, ó. Por favor. Acabou o desafio então, né? Eu vou comer isso aqui e vou repetir. E vou seguir. E ele comeu, gente, todo o macarrãozinho dele, ele comeu. Vem com o papai. Eita, eita, eita. Dá tchau, dá tchau. Papai vai comer. Vai comer com o papai? Saying yeah.